que chega, assim que chega pra manter a letra, letra é A, a banca é classe A, aqui quem fala é HC, é HC, é HC, vai revolucionário, a letra fica pra você, não perde o crime é o crime, crime organizado, do lado leste, HC revolucionário, contra a burguesia que nos aponta como marginais, homens criminais, mentes criminais, lavagem cerebral, morte cerebral, sistema central, cerebral, é trilha sonora do gueto, tem menos crime o negro, leste, oeste, norte, sul, sobrevivência, consciência, olha a carência, um corpo decepado, feto de uma criança, aborto de mãe, matança, esperança, criança, filho de duas crianças, sem experiência de vida, perspectiva de vida melhor, adolescência predominada, se acaba numa carreira de pó, problemas, trauma, traumas, cenas dramáticas, armas automáticas, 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 um pente, dois pente, carregado, uma sequência de tiro, tiro, que leva mais, um latrocínio, chacina, um homicídio, na esquina, dizem que traficantes disputam ponto de venda de cocaína, polícia, política, malícia, deixa transparecer o seu envolvimento, 1999, fim do silêncio, uma mulher aborta um filho, querendo ter quarto poder para vencer, vai, e por aqui e por ali, só sangue que se vê, resumo da periferia, quem acredita, confira quem não acredita, confira para ver, para ver. Moleque 17 anos estourando um banco, com seus parceiros no dia está numa boa escola ou ter bom emprego, porta fechada caralho, tem muito dinheiro marcando, mentes ocupadas, amanhã estoura um outro plano, o mundo mostra que se bater de frente pecado. Sempre a regra diz: você nunca mais pode voltar automático. Estraçalha, balcão, espatifa, vidraça, ladrão contra a polícia. Sistema guerra, declarado reverso. Chega mais cedo o poder. Manda o veneno, desfigura nossa família. Recebe toda é feita guerra. Explícita declara que aquele moleque perdeu a vida dele na rua. Debruço dentro de um banco, tiro nas costas, tiro na nuca. Ordem dos filha da puta, impera mais uma vez. A marcada farda 2000 e o contraste com centenas de baixas. Sequência de tiros, cenas dramáticas, armas automáticas, CH, HC, opinião formada. Cenas dramáticas, armas automáticas, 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 cenas dramáticas, armas automáticas. Vou acionar. Vou acionar, ação. Acionei 15 minutos de euforia na sua mente, simplesmente por adrenalina pura. Rebelião, mais uma fuga, prisão. PT na mão, ação, todo mundo deitado no chão. Eu pego uma loja de truta, cê pega uma mão branca. E se ele se coçar, cenas dramáticas. Cenas dramáticas, armas automáticas. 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 Cenas dramáticas, armas automáticas.